Fort Miles e agora vem ali o... Vai chutar pro gol. Vai lá, tá preparado. Parte. Deu partido, bate pro gol. Gol! Primeiro gol do jogo que você vê aqui. Chutou lá pro gol. Ali o time do Atlético Mineiro bate. Não valeu, foi é time do Haas. Tá preparado ali. Chutou lá pro gol, na trave. Na trave. No momento decisivo. Que ele bate na trave. Contra o goleiro ali, o goleiro Renato, chutou lá pro gol! Gol! Ali Miguel pra preparado ali Miguel pra cobrar o pênalti! Bateu lá pro gol! Gol do Racing! Chutou lá pro gol! Gol do Atlético Mineiro! Miguel na cobrança! Gol do time! Na trave! Ali na cobrança, bate pro gol e acabou! Acabou!